Vitor, toca com o Ramon. De primeira na frente com o Davi, o Goiás vai chegando bem. Vem o cruzamento, a bola passa pela pequena área e vai ficando limpa, limpa do outro lado com o Alex Silva. Chegada do Goiás e chegada perigosa pelo lado direito. Vai ao ataque, toca na frente para o Marion. Já recebeu com o pé esquerdo, mandou por cima. Jô de cabeça para o meio. Olha o Hever, tentou a bicicleta. Bola por cima. Ela resvalou no travessão e foi embora. Grande jogada do Atlético. O Hever disparou para o ataque. Cruzamento do Marion. Aí o Jô vai ajeitar para o Hever. Zagueirão. Uma bicicleta fantástica, hein? Fica com pouco espaço o Emerson Conceição. Escapou, vai carregando, já chega na área. Toca para o Guilherme, rolou atrás. Claudinei! Pela linha de fundo. Com a comissão técnica. Vamos ver esse lance. Toque do Ramon, mais atrás. Thiago Mendes bateu de fora da área. Passou por todo mundo. E saiu. A bola ajeitada para o Ramon. No jeito para o Thiago Mendes. Ele pegou firme, olha. Tinha muita gente no meio do caminho para desviar. E numa dessa até complicar a vida do goleiro. Passou pelo Hever. Ele vai tentar de novo. Já recebeu. Tenta devolver o presente ali para o Thiago Real. Que brigou pela bola. Fez o cruzamento. Manda por cima. A batida no meio do gol. No chute do Amaral, a defesa do Vitor. Dá para traduzir da seguinte forma. Um pouco mais de velocidade no jogo. Um pouco mais de capricho. Especialmente nos passes que vão chegar lá perto da área, né? Nesses aí o Atlético não está conseguindo encaixar um bom. Davi tocou na frente para o Lima, recebeu, limpou, bateu. Vitor de novo. Olha, o Goiás não está finalizando bem. Está tocando na bola fraquinho, em cima do Vitor. Felipe Souto na frente. Dátolo vai pegar dali de canhota. A bola foi caindo, caindo. O Renan foi lá e abraçou. Aí o Renan, ex-internacional. Tem dois grandes goleiros, o Goiás, né? O titular é o Renan e o reserva é o eterno Arley, de 42 anos. Vai para a cobrança, bateu com o pé esquerdo e a bola saiu. Bateu com força, com efeito, mas a bola foi embora. Bob, então o Guilherme seria o substituto natural para o clássico do próximo fim de semana. Olha a raça do Otamendi, outra vez levantando a torcida. Vai para cima o Fernandinho, leva para o meio, arma para o chute de pé esquerdo, a bola no centro do gol. Mas o torcedor do Atlético gostou. Claudinei agora com o cartão amarelo, fica vigiando de longe. Thiago Mendes recebeu na direita, Goiás vai chegando bem, cruzamento, tentou o desvio, Ramon. Jogadores do Goiás chegaram a pedir um toque, o chute do Davi, gol! Chutaço de fora da área. O Goiás faz 1 a 0 com o Davi. A bola desviou no meio do caminho, enganou o Vitor. Você vai ver de novo, bola do Thiago Mendes. Aí ajeita o Ramon. Ele pediu um toque lá do Otamendi. Tentou afastar o Rosinei. O Davi bate, ela desvia. Por enquanto, o Atlético já retoma ali com o Claudinei. Deu uma cavadinha na bola, achou o André na área, tentou girar, bateu. Renan faz a defesa. Thiago Mendes, Wellington Júnior e Eric estão pedindo a bola. Vem a bola na área para o Eric, emendou, Vitor defendeu. A bola sobrou para o Eric, ele nem dominou, pegou de primeira. E o Vitor conseguiu fazer a defesa. O Atlético sai jogando errado, Goiás recupera. O Goiás vai ganhando 3 pontos fora de casa. Vem a cobrança na pequena área. Renan saiu esquisito. A bola tocada para fora. Na disputa, praticamente em cima da linha. A bola foi parar na linha de fundo. Olha lá como chegou o Renan. Não saiu bem o Renan. E levaram os 3 pontos num jogo fora de casa. Emerson Conceição faz o cruzamento, a bola era para o Hever, dominou o Fernandinho, bateu na trave o chute do Fernandinho!